mãe. Eu sei que é difícil aceitar que seu filho tá seguindo esse caminho, mas esse é meu sonho, essa é minha vida e eu sigo nem que seja eu. Por mim, eu tô tentando mudar o meu critério. Eu vou ter que buscar esse gol pra mim poder sair do zero a zero. Cê sabe, eu sempre fui acostumado a ter tudo, mas eu tinha que lutar pelo meu. Eu não vou mentir, eu sempre tive sorte de ter condição, e agradeço a Deus e o esforço da família. Eu sei que vocês queriam que eu fosse outra coisa, mas eu segui na minha linha.